Xuxa, Xuxa é a manequim mais famosa no momento. Também está aqui no baile Mares do Sul. Xuxa, como é que você está vendo esse baile? É tão bom quanto aquele do Rio, do Yacht Club do Rio de Janeiro? Olha, eu estou achando maravilhoso, porque daquela vez do Yacht eu fui a trabalho. Fui para fotografar e aqui eu estou vindo para me divertir. Então é a primeira vez que eu estou sentindo mesmo que é se divertir. E tanta coisa bonita, eu nunca tinha visto um visual desses. Lá é mais mesmo assim coisa de diversão e rapidez. Aqui não tem tempo, não tem hora, não tem nada, não tem preço para nada, não tem quantidade. As frutas são, sabe, de números enormes, as mulheres são em números também enormes e muito lindas. Estou impressionada. Agora a Xuxa, mulher bonita, a mulher do momento, a manequim mais famosa do momento. Você aqui nesse meio de tanta mulher bonita, como é que você está se vendo no meio de tanta mulher bonita? É mais uma mais bonita? Não, que isso, eu sou diferente, eu não sou bonita, eu sou talvez fotogênica, mas aqui tem muitas mulheres bonitas. A simplicidade e a modéstia te consome. Não, que isso, não se trata disso. Parabéns, Xuxa. Obrigada, tchau. Tchau. Não, que... Já continuando aquele nosso papo do baile, das pessoas bonitas, o Pelé saiu agora. Como é que anda a sua amizade com o Pelé? Continua boa, nossa amizade é a mesma. É amizade colorida, mas é que ninguém acredita. Eu falo que é amizade, ninguém acredita. Porque amizade colorida no Rio de Janeiro é um pouco mais avançada da amizade. Não, não. Amizade colorida é uma coisa assim, ninguém cobra nada um do outro. Ou seja, ele pode estar muito bem pulando aqui ou pulando lá no Rio, então quer dizer, ninguém cobra nada, nós somos amigos. Somente amigos? Somente amigos. E a história de namorado? Não. Não colou? Não tem essa não, namorado não, amigos. Você tem namorado? Não. Não tem mesmo ou você está escondendo o namoro com o Pelé? Não, eu não tenho namorado, eu tenho amizade com ele. Tá, tchau, um abraço para você. A gente já se despediu, mas...